No início foi um choque. Quando em 1991 a levei para fazer os exames e foi diagnosticado que a minha mãe era uma paciente de Alzheimer, ninguém da família conseguia acreditar. Não era possível. Como uma pessoa que fora saudável a vida toda podia ter esse destino? A doença foi se confirmando mês a mês e ano após ano. Dia a dia, minha mãe tornava-se uma demente. Falava coisas desconexas, tinha visões em cima dos armários e das árvores, e também nas ruas. Uma grande confusão mental a atormentava, e ela tinha consciência e um pouco de vergonha daquilo. Guardava frutas no armário de roupas, sapatos no tanque, papel higiênico na geladeira. Vestia dois ou três vestidos, um em cima do outro. Depois passou a chorar muito e ficou agressiva. Não queria tomar banho e nos empurrava e batia quando a levávamos ao banheiro. E nós, da família, também fomos afetados de maneira devastadora por essa doença fantasma que galopa invisivelmente pelo corpo e nos faz assistir, impotentes, à sua degeneração. Para nós, meu pai e minhas duas irmãs, as fases foram se alternando. Irritação, impaciência, sentimento de perda, revolta. Tínhamos dúvidas sobre o que fazer para ajudá-la. A grande sobrecarga financeira para uma família de classe média e a pressão emocional acabaram gerando intenso conflito e angústia. Sem ela, que sempre foi o elemento de união entre nós, a família se desestruturou completamente e a discórdia virou o senso comum. E como nos acostumamos a tudo na vida, acostumamos-nos com a doença. Os papéis se inverteram para sempre. Estávamos destinadas a cuidar de nossa mãe, que a cada dia tornava-se mais dependente de outras pessoas para realizar atividades comuns do dia a dia, como se locomover, se alimentar e se vestir. Nos dias bonitos, ela olhava o verde em volta da casa e nada via. Ou será que via?
A última vez que a levei para andar na praia, não vi o mar. Logo ela, que adorava ir à praia. De vez em quando sorria, o mesmo sorriso lindo de todas as suas idades, e me beijava espontaneamente. Com os anos, ela foi perdendo a capacidade de falar. No início, falava um idioma incompreensível. Depois passou a emitir sons, como um surdo que estivesse aprendendo a falar. E, finalmente, calou-se para sempre. E ela passou a viver num absoluto silêncio. Absoluto silêncio. Nunca saberemos se ela compreendia o que falávamos. Nunca respondia, simplesmente olhava. E aos poucos, seu olhar foi se perdendo no vazio, no nada. Tornou-se alheia a tudo. Alheamento. Esta é a sua condição de vida. Um alheamento cada vez maior. Parece nada ver, nada sentir. Um dia cheguei na sua casa e ela assistia um filme na televisão. Era um filme triste e me emocionei. Meu choro foi se tornando cada vez maior, não só pelo filme, mas porque eu a olhava e via que não participava daquele momento. Chorei no seu ombro e ela afagou minha cabeça. Tenho certeza que me compreendeu e me consolou, apesar de não ter modificado sua expressão. Me dei conta de que nunca mais poderia contar com sua cumplicidade. E mesmo que seu olhar me enxergasse, nunca mais manifestaria por mim o seu amor. Hoje, 15 anos depois do início da doença, ela não anda mais. Sua vida é da cama para o banheiro, do banheiro para a poltrona e daí para a cama. Suas pernas foram se atrofiando à medida que foi parando de andar. A fragilidade capilar fez nascerem manchas escuras na sua pele. Há um ano atrás, os médicos queriam fazer nela uma gastrostomia para que fosse alimentada por uma sonda colocada no estômago. Não aceitamos, pois ela ainda consegue mastigar, e decidimos poupá-la desse estado enquanto for possível. Não vamos oferecer a ela técnicas de sobrevida, e optamos por deixá-la em casa para ter uma morte mais digna. Sinto que, ao longo desse processo, me tornei uma pessoa melhor e me reconciliei com ela. Nos aproximamos muito, ela no seu silêncio e eu na minha dor de vê-la assim, indefesa, dependente,
totalmente entregue aos cuidados de outros. Ainda não se sabe a causa dessa doença que chega de forma sorrateira. Por que terá ela merecido esse final de vida? Muito se fala sobre a missão de cada um. Qual terá sido a sua? Colocar 3 filhas no mundo? Por que ela foi privada de viver plenamente por tantos anos? Terá ela alcançado sua realização pessoal? Nunca conversamos sobre isso. Ao ver sua deterioração física, me pergunto se ela perdeu também sua identidade. Sua lenta despedida me fez pensar na terrível finitude das coisas e sobre o próprio sentido da vida e suas insignificantes certezas. Perdemos a consciência dos valores mais importantes, preocupados que estamos com o predomínio do econômico e do material. E assim como ela, passamos a apenas sobreviver. Talvez a sua morte lenta queira nos dizer isso, que é porque morremos que a vida tem valor, que o gesto tem sentido.